Então, olha, essas meninas estão aqui, gente. Primeira vez delas, então eu quero que vocês aplaudam muito aqui a nossa Eletra! Faça os seus agradecimentos. Perfeita! Primeiramente, aos meus amigos. O Branco me ajudou bastante, a família Lollipop, os meus amigos que estão aqui me apoiando. A Luiz Pense, a Ciberela. Enfim, a Leia, a Jefferson de Distúrbia. Obrigado, gente. Valeu. Todos vocês. Se não fosse vocês aqui hoje, nada disso tinha sentido. A Deus, você me dá força pra eu sempre caminhar no caminho do bem. A minha mãe que tá por aí, que veio, amo você, viu? Minha força, minha aeronave. E a Liza Bombom, se não fosse ela, também não estaria aqui. Muito obrigado. E a todos vocês, uma boa noite. Espero que vocês tenham gostado do meu trabalho. A Ciberela pela força, a Liza, ao Valério que me ajudou, ao Wagner, a Fátima, a Leona e a Micaela pela força, aos meus amigos. E é isso, gente. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Seu forte é o baixo cabelo. O que é que você tem para falar para essas meninas também que estão pisando? Já tem um pouco de tempo de noite, mas estão pisando agora no palco da Blue Space. E realmente, se elas estão pisando aqui, é porque elas têm um reconhecimento já fora, de, não só nas boates de São Paulo, mas boates do Brasil também. Boa noite, gente. Eu diria elas que nunca desistiram do sonho, porque várias portas se fecharam pra mim, como também vou fechar pra vocês. Não espero que todas vão se abrir, mas graças a Deus aqui, o Vitor é uma pessoa maravilhosa e abriu essa porta pra vocês. Então eu digo pra vocês, sempre perseverar, nunca desistir de nada, que é isso, teima, que quem teima vai em frente e consegue. Tá bom? Alguém agradecer? Que roupa? Olha, até agradecer a roupa, gente. Isso aí é um pensamento que tinha sido atacada por um pitbull. Agradecer ao Jairo Azevedo, que além de coreógrafo, bailarino, é um maravilhoso artista. Obrigada, Jairo. E realmente, mas o forte também da Liza é o baixo cabelo. Então o que, é que você fala para essas meninas maravilhosas que estão pisando pela primeira vez no palco da boate do Space? Oi, gente, boa noite. O que eu tenho a dizer é o seguinte. Eu digo sempre que espaço existe para todas. Eu e Ciberela fomos somente uma ponte para que elas estivessem aqui. O Victor perguntou uma opinião. A gente deu. A gente é um pequeno detalhe nessa peça inteira. Dependiam delas a estar aqui. Então, a cada um de vocês que aqui estiverem realizando seus sonhos, como eu estava falando lá dentro com a Ciberela, que a minha primeira vez aqui no palco, eu nem fui aplaudida. Então, assim, eu tenho na minha alma o show, eu tenho na minha vida o show. Se tirar isso de mim agora, eu morro, com certeza. Porque eu dou a minha vida pelo meu trabalho. Então, assim, não me denomino melhor que ninguém, há espaço para todos. E a fama só chega para quem tem humildade no coração. E nós estamos aqui brilhando porque nós somos humildes, reconhecemos vocês e estaremos aqui até quando vocês quiserem. Muito obrigada! Um beijo, Vitor, obrigado sempre. Antara Gold, muito obrigada pelo meu cabelo. Parou tudo. Obrigado. Olha, queria trazer, né? Fátima, Wagner.
Não, nosso coreógrafo Jairo, nosso bailarino Paulinho. Fátima, quer falar alguma coisa? Oi, a gente quer dizer que além do cachê dela, elas vão receber um Dorflex também, final da noite. Bom, a casa tá lotada, isso é sinal que a primeira edição dessa festa, onde a gente traz talentos novos para casa, é um sucesso. A gente pretende fazer outras edições e cada vez mais poder mostrar o talento de gente nova no palco e poder trazer para vocês uma festa bacana que nem essa, e todo mundo que gosta de drag queen, de drag music. Então, eu, em nome da casa, do Vitor, de todo mundo que produziu esse show, muito obrigado. Então é isso, Blue Space, a nossa próxima véspera de feriado é o nosso